Nathan. Ah! Você não está dormindo. Não. Entendo. Informarei o Dr. Pym. Que tal? Não? Muito bem. Boa noite. Você é o Roy, não é? Correto. Esta unidade restaurada da Resistência está sob meu controle. Uma de muitas. Você é tipo o Jarvis? Não, não como Jarvis. Minha rede neural é infantil em comparação. Talvez um dia. Você é o Roy, não é? Correto. Esta unidade restaurada da Resistência está sob meu controle. Uma de muitas. Você é tipo o Jarvis? Não, não como Jarvis. Minha rede neural é infantil em comparação. Talvez um dia. Gostaria de socializar. Por que você está guardando o meu segredo? Você é a inumana protegida por Jarvis. É afortunada por ter recebido tal privilégio. Valeu, eu acho. Por que você está guardando o meu segredo? Você é a inumana protegida por Jarvis. É afortunada por ter recebido tal privilégio. Valeu, eu acho. É uma noite bonita, não? Você tá sempre por aí? Tento me manter o mais acessível possível. Um pouco assustador, mas tudo bem. Ah, valeu. Você não vai contar pro Bruce também, né? Ainda preciso estabelecer uma relação com o Dr. Bruce Banner que exija tal franqueza. Isso é um sim? Sim. Aí, Kamala. Ainda tá acordada tão tarde? É, eu ia mentir, mas tô indo pra prisão. Eles não iam transferir esses prisioneiros se não fosse a gente. Entendo. Por aqui. Mesmo? Só isso? Tenho uma sensação boa com você, mas você vai precisar disso. Não é seguro lá fora. Valeu, Theo. Esses inumanos precisam de ajuda. Se isso funcionar, vai ficar tudo certo. Eu acho.
Eu volto antes do Bruce perceber que eu saí. Eita, parecem suprimentos da SHIELD. Eles devem ter escondido isso aqui anos atrás. Eita, o que aconteceu aqui? Estamos
encontrar as células, libertar os inumanos. Mamão com açúcar. Mamão.
Uma porta grande e amarela. Tá gritando entrada pra mim. Só abri isso e eu tô dando. E se a gente fingisse que vocês não me viram? Não posso desistir. Os inumanos estão contando comigo.
Os termos do acordo eram simples. Nós entregamos a cura. Vocês controlam a mídia. Já fizemos mais do que nossa obrigação, mas essa cura de vocês... Crianças sendo arrancadas das famílias, pessoas sumindo. Os meus recursos têm um limite. A população quer respostas. Estou lhe oferecendo algo melhor. O lançamento dos adaptoides será a distração perfeita. E depois? Sem provas de que a cura funciona, palavras como terrorismo já estão circulando pelos bastidores. Ah, vai funcionar, senador. Eu tenho plena confiança no trabalho da doutora Rapatini. Qual parte daquilo era mentira? O efeito do gás é ainda apenas temporário. E sem a minha fórmula para mantê-los vivos... Bom, o gás... Irá matá-los. Isso não serve! Esse gás nos deu o adaptoide. Minha fórmula manteve você vivo! Se eu pudesse isolar como ele se manifesta nos inumanos, eu sei que posso reverter os efeitos. Há mais oportunidades em jogo. Temos poder suficiente aqui para construir seu exército. É hora de minimizar nossas perdas. Desative. O que eu tô fazendo? Eu nem gosto de crianças. Esse sistema de manutenção deve estar no laboratório da Mônica. A Kamala deve estar lá. Que droga. Tá bom.
Eles ainda não trocaram os códigos de administrador que eu instalei no ano passado. Que desleixo. Então vamos para a porta número 2. Adaptoide? Só tinha visto isso no papel. O Terrigan tá criando um exército aqui.